no ar. Clube da Fraternidade. Um programa dirigido aos ouvintes e cooperadores da Rádio Rio de Janeiro. Olá, ouvintes, amigos e companheiros da Rádio Rio de Janeiro. Está no ar a primeira edição do Clube da Fraternidade de 2021. Hoje, sexta-feira, 1º de janeiro, feliz ano novo para todos. E a palavra de ordem é sempre a fé. A fé transporta montanhas. E nós temos hoje aqui o Evangelho segundo o Espiritismo falando sobre isso. Muita fé tivemos que ter no ano passado, muita fé continuamos a ter nesse ano de 2021 que começa hoje e agora. Lendo e observando as instruções dos Espíritos, falamos sobre a fé, mãe da esperança e da caridade. Diz que para ser proveitosa, a fé tem que ser ativa. Não deve entorpecer-se. Mãe de todas as virtudes que conduzem a Deus, cumpre-lhe velar atentamente pelo desenvolvimento dos filhos que gerou. Fala também sobre a esperança e a caridade. Como vivemos isso no ano passado? São corolários da fé e formam com esta uma trindade inseparável. Não é a fé que faculta a esperança na realização das promessas do Senhor? Se não tiverdes fé, que esperareis? Não é a fé que dá amor? Se não tendes fé, qual será o vosso reconhecimento e, portanto, o vosso amor? Inspiração divina. A fé desperta todos os instintos nobres que encaminham o ser humano para o bem. É a base da regeneração. Antes de me estender mais sobre as curiosidades do dia de hoje, abraços e muita fraternidade, votos de muita paz, de muita saúde do senhor Roberto Vitorino, que sempre apresenta esse programa. Hoje, excepcionalmente, sou eu. As curiosidades do dia de hoje. O ano novo do calendário gregoriano começa num dia como o de hoje, 1º de janeiro, assim como era no calendário romano. Existem inúmeros calendários que permanecem em uso em certas regiões do planeta e que calculam a data do ano novo de forma diferente. A comemoração ocidental tem origem no decreto do líder romano Júlio César, que fixou o 1º de janeiro como o dia do ano novo em 46 a.C. Os romanos dedicavam esse dia a Jano, o deus dos portões. O mês de janeiro deriva do nome Jano, que tinha duas faces, sendo, portanto, bifronte. Uma voltada para a frente, visualizando o futuro, e outra para trás, visualizando o passado. Réveillon, um ano novo, e esse bastante diferente, bastante comedido, mas nem por isso não foi bonito, não está sendo bonito, é a comemoração da passagem de ano do dia 31 para o dia 1º do ano seguinte. A palavra veio do francês réveillon, despertar, acordar, reanimar, em referência à nova etapa de vida que se inicia. E é isso que temos que fazer. Desde já, nós agradecemos por tudo de bom, pela fé, pela força, por tudo de bom que nos aconteceu no ano passado, em 2020. Foi ontem. E estamos aqui, com fé, com força. Agradecendo a todos vocês, ouvintes, que sempre nos apoiaram no Clube da Fraternidade. O ano novo significa esperança, renovação, mudança. Existe muita expectativa por parte das pessoas que esse momento celebra o abandono do que não precisamos mais, com a chegada de algo novo e de muitas realizações. Sendo que nesse ano chega algo novo, o ano novo, mas também acredito que estejamos um pouco diferentes. Sim, diferentes. Houve em todo o planeta, e o senhor Vitorino falou bem aqui, nas edições de 2020 do nosso Clube da Fraternidade, quantas coisas boas aconteceram, quanto as pessoas se ajudaram, quanto elas se colocaram no lugar do outro, quanto elas sentiram a dor e quanto elas se sentiram
vontade e foram solidárias e estão sendo solidárias. Mas tem Ano Novo também em outras culturas. O Ano Novo chinês é uma comemoração baseada no calendário deles, chinês. Muitas culturas orientais seguem essa referência, em uma data que não é fixa, pode acontecer em janeiro ou fevereiro. Isso porque esse calendário é lunar e considera as fases da lua. Grande parte da festa é composta por objetos e decorações de cor vermelha e tons dourados, sendo o dragão um dos símbolos mais emblemáticos da comemoração. Tanto esse animal como os outros são utilizados na decoração da festa, com o intuito de, segundo eles, espantar os maus espíritos. Ano Novo Judaico também. Sempre fazemos referência nos programas da manhã, chamado de Rosh Hashanah. É comemorado entre final de setembro e início de outubro, sendo o sétimo mês do calendário judaico. Essa celebração dura 2 dias. É o dia do julgamento e a cabeça do ano. E diferente dos festejos ocidentais, com shows e muito barulho, esse povo comemora de maneira meditativa e silenciosa, com orações e sempre ao lado da família. Nada é por acaso, nesse ano, nós também, ocidentais, estamos comemoramos a passagem do Natal e também essa passagem do Ano Novo de forma meditativa e silenciosa, com orações, com agradecimento e ao lado da nossa família. Esse é um dos dias mais importantes para os judeus, o Ano Novo Judaico, celebra o aniversário do universo, marcando o nascimento do mundo e da civilização. Tem também a celebração do Ano Novo Muçulmano. Para os muçulmanos, o Ano Novo é um momento de celebrar o êxodo de Maomé, o grande profeta. Essa comemoração também acontece em uma data móvel, que pode acontecer a partir de maio. E diferente do calendário gregoriano, que é solar, o calendário islâmico é lunar. O dia de Ano Novo costuma ser celebrado por esse povo de maneira meditativa também, com muitas orações, é o que estamos fazendo nesse ano. Com mais... sempre fazemos, mas, digamos, de uma forma, de uma nova forma. E esse mês, para os muçulmanos, chamado de Muharram, é além do primeiro dia, no décimo, é celebrado Ashura, que representa o ponto culminante das orações, realizado com jejum. Enfim, cada povo celebra de alguma forma o seu Ano Novo. E o que percebemos, na verdade, como mote de 2020, a gratidão. E aqui eu trago um trecho também do livro Crescendo com Você, de César Braga Said. Revele sua gratidão a Deus em tudo que a vida lhe trouxer. Seja grato aos pais que, unindo suas células reprodutoras, permitiram o seu nascimento e se esmeraram para que você se tornasse a pessoa que é. Seja grato pelo ano que passou, 2020, tão perto. Seja grato pelo pão que lhe chega à mesa, doado ou conseguido com esforço e suor. É fruto do trabalho daqueles que anonimamente laboram para a manutenção da sociedade. Enfim, seja grato pela sua profissão. Tivemos tantas mudanças nesse ano. Milhões de criaturas vivem na indigência e você conquistou um ofício que lhe permite buscar o necessário à sobrevivência. E é um trabalhador ou trabalhadora? Muitas mudanças aconteceram nos nossos trabalhos. Aqui, em todos os lugares do mundo, nós tivemos que nos revezar em home office. Mas vamos agradecer também por essa oportunidade. Seja grato pelos amigos e amigas que compartilham dos seus êxitos e fracassos, aceitando você como exatamente é. E mesmo que os problemas se multipliquem e o fardo das provações se torne pesado, mesmo nesse momento em que passamos, e ainda vamos passar mais alguma coisa, nas carências afetivas, aprenda a tirar proveito das situações, agradecendo os testes que visam o seu fortalecimento, desenvolvendo sua fé e sua perseverança. Todos os dias, mãos invisíveis nos sustentam e trabalham em nosso benefício. Isso ficou muito claro no ano passado e está muito claro também para esse ano. Sempre esteve, agora com muito mais força. E a melhor maneira de sermos gratos sempre será fazer aos outros o que gostaríamos que fizessem por nós.
Tem intervalo agora? Então tá. Nessa regra antiga e pouco usada, reside a chave para uma vida mais harmoniosa em nosso universo interior. Agradeça sempre. Nosso carinho, nosso abraço a todos os ouvintes que são participantes do Clube da Fraternidade. Também ao nosso querido ouvinte Celso Barreto, do Meyer, Norman Gleice de Ramos, João Carlos de Caxias, Cristina Santos, também do Duque de Caxias, Paula de Niterói, Celso Brito, da Barra de São João, também desejando a todos feliz ano novo. 7178 também, mandando abraços a todos, também ao senhor Vitorino, a todos nós aqui da Rádio de Janeiro, Lucimar Nunes da Piedade, Janaína de Bangu, Cecília da Penha Circular, Júlia Menezes da Vila da Penha, todos, Penha de Belfor Roxo, Maurício Tales Guedes, Marlene de Nilópolis, de Duque de Caxias também outra Marlene, Índia Lopes de Belfor Roxo também, Dalva de Padre Miguel, enfim, todos os ouvintes irmanados conosco, vivendo esse novo tempo que começa hoje, um tempo de paz, um tempo de luz, um tempo de prosperidade. Em 2021, seja livre de espírito, busque a paz e todo e qualquer caminho que você trilhar será iluminado. Apesar das pedras e espinhos que enfrentamos, a beleza da sua essência vai resplandecer pelas estradas da vida. Confesso que estou emocionada de estar aqui, é verdade. A esperança, que também nos acompanhou nesse ano e nos acompanha a partir de agora com muito mais força, tem duas filhas lindas, a indignação e a coragem. A indignação nos ensina a não aceitar as coisas como estão. A coragem nos ensina a mudá-las. Santo Agostinho. Então, não importa onde você parou, isso é de Braulio Bessa, em que momento da vida você cansou, o que importa é que sempre é possível e necessário recomeçar. Nessa semana 30, no Música e Mensagem, fizemos referência, a produção buscou uma mudança de ciclos, exatamente, falamos sobre isso. O quanto é necessário aprender a lidar com essa mudança de ciclo. Estamos mudando, mudamos de hoje em diante, temos um novo ciclo na nossa vida e muitas coisas ainda estão por vir, mas todas com muita percepção nossa. Como vimos falando em 2020, encaminhamos também a todos vocês nossa cartinha tradicional aos colaboradores, foi por e-mail. E nesse e-mail seguiu também o nosso sentimento de gratidão pelo apoio que recebemos durante esse ano que passou. Muito obrigada a todos. Sim, você que está ouvindo a rádio pela primeira vez, Cristiano Bernardo é o nosso amigo que vai fazer o contato, que vai receber o seu contato sobre o Clube da Fraternidade. No telefone e WhatsApp do Clube da Fraternidade, anote 3386-1422. Na próxima semana já estaremos aqui funcionando. Então é isso. Das palavras que temos aqui também, que é importante ressaltar, e, além das comemorações do Ano Novo, é muito importante falarmos também sobre a leitura do Evangelho, que se fez tão presente nesses momentos em que vivemos, nas nossas casas, nos afastando de pessoas queridas temporariamente. Também do Evangelho, capítulo 12, Perfeição Moral. Na pergunta, qual o meio mais prático e mais eficaz para melhorar nesta vida e resistir aos arrastamentos do mal? Um sábio da antiguidade nos disse, conhece-te a ti mesmo. Compreendemos toda a sabedoria dessa máxima, porém a dificuldade está precisamente em se conhecer a si mesmo, a si mesma. Qual o meio de conseguir? Foi perguntado. Fazei o que eu fazia da minha vida sobre a terra. Ao fim da jornada, eu interrogava minha consciência. Passava em revista o que fizera e me perguntava se não faltara algum dever, se não tinha nada a se lamentar de mim. Aquele que cada noite lembrasse todas as ações da jornada e perguntasse o que fez de bem ou de mal, pedindo a Deus e ao anjo guardião para esclarecer,
adquiria uma grande força para se aperfeiçoar, porque, crede-me, Deus o assistiria. Então, essa passagem é interessante da gente lembrar aqui, principalmente nesse dia especial, onde começa mais um novo ano, 2021. Há como questionar e perguntar internamente o que fizemos e com qual objetivo nós agimos em determinadas circunstâncias. Seguindo muito esse raciocínio e essa instrução dos Espíritos. Questionai, portanto, e perguntai-vos o que fizestes e com qual objetivo agiste em tal circunstância. Examinai, nada é oculto, e é isso. E assim vamos nos aperfeiçoando a cada dia. E peça a Deus e ao anjo guardião para esclarecer, e com certeza você vai adquirir uma grande força, porque não estamos sozinhos. Também tem mais participação aqui, Yarani Fardilha, de Cordovil. Bom dia à família da Rádio Rio de Janeiro, feliz ano novo para todos. Paz, amor, saúde e fraternidade. Denise de São Cristóvão também se manifestando aqui. Deixe para trás tudo que não deu certo e abra caminho para um novo ano cheio de sucesso e novas conquistas para você também, para toda a sua família. Também Fred de Ipanema. Você é mais forte e mais capaz do que imagina. E a conquista dos seus objetivos depende apenas de você. Bom dia para você também. Feliz ano novo. Wanda de Moraes de Realengo também mandando abraços a todos. E com muita fé, vamos conquistar mais um ano. É verdade. Rosália aqui da Ilha do Governador também mandando abraços. Fernanda de Vila Cosmos também. Na vida tudo passa, mas o amor de Deus por nós permanece para sempre. É verdade. Bom dia, que Deus nos abençoe e feliz ano novo para você também. Odete de Petrópolis, bom dia. Deus abençoe a todos. Um abraço fraterno. Araci de Maricá, bom dia também. Tudo de bom para você. Feliz ano novo, feliz 2021. Cláudia Cristina também mandando um GIF também, né? E parabenizando a todos da Rádio Rio de Janeiro pela companheira, pela amiga que é, nos momentos mais difíceis, principalmente nesse ano, dizendo que a Rádio Rio de Janeiro fez a diferença nesse momento de pandemia e nesse momento de reclusão, que todos fomos forçados. É isso mesmo. Luiz Fernando também mandando abraços, falando sobre a homilia que ele viu recentemente, no dia 27 de dezembro, numa festa da Sagrada Família, e dizendo que também é uma pessoa de luz, e ele fala que é um exemplo para todas as religiões, para todos os seres humanos, inclusive os ateus. Uma homilia de Padre Júlio Lancelotti, ele faz essa referência aqui. Obrigada também pela sua participação, Luiz Fernando. Também Sônia Estevam, também, dando abraços à rádio, lembrando que a rádio esse ano completa 50 anos, é verdade, 50 anos no ar. Maria José Tuller, de Niterói também, parabenizando a todos da rádio pelo apoio que ela deu a todos nesse momento com os programas e com esclarecendo dúvidas. Luiz Lemos, de Engenho de Dentro também, Michele de Nilópolis também, Cíntia Moraes de Vaz Lobo, Jude Quintino, Márcio de São Paulo, Santo Amaro também, parabenizando a rádio. Ele disse que conhece a rádio há bem pouco tempo. Há cerca de alguns meses, mas que ele sente na rádio o amparo que ele precisa com programas edificantes e alegres como os da manhã. Obrigada também. As Marias também, as Marias estão sempre aqui também. Maria Clara Araújo, Blumenthal Cassinelli, tem 10 anos de idade, e ela diz que a mãe esteve na casa no Leão Denis. E a palestra é uma palestra que a mãe dela assistiu, falou sobre o evangelho na criança. Que legal, né? Isso é muito bom. E manda a foto aqui, obrigada. As Marias, mãe e filha são as Marias. Eu já falei do Márcio de Santo Amaro, Gilda de São Gonçalo também, parabenizando a todos. E Graça Mendes pedindo uma palavra. Você pode ler alguma coisa? Podemos sim, claro. Do livro de César Braga Saíde, Crescendo com Você, mais uma mensagem que eu vou escolher aleatoriamente nesse ano novo, 2021. Para você, sucesso. Que tal fazer sucesso? Milhões de criaturas adorariam ser conhecidas e reconhecidas pelo público. Desejariam fazer fortuna
ir a qualquer lugar que desejasse, possuindo tudo o que o dinheiro oferece, vivendo as paixões. Todos temos o direito de lutar por aquilo que possa dignificar e dar sentido à nossa existência. O sucesso, porém, não é um castelo encantado. É antes um compromisso que se assume com a sociedade, que projeta no bem-sucedido ou na bem-sucedida suas fantasias e frustrações. Um convite permanente de retribuição aos que elevam a pessoa à condição de estrela, seja em qualquer mundo, político, artístico, esportivo. O sucesso pode ser uma poderosa ferramenta para auxiliar os menos favorecidos ou unicamente um culto ao ego. O bom ou mau uso está na dependência dos valores que constituem o caráter da pessoa. É isso. Numa escala de prioridades, nada deveria ser mais necessário do que a paz íntima. E sem essa paz, todos os castelos serão de areia e a felicidade será uma utopia. Não fuja do sucesso. Cristo tornou-se a criatura mais conhecida e biografada em todo o mundo. No entanto, permanece o mesmo, indicando-nos o caminho da simplicidade e do desprendimento. Saibamos seguir os seus passos. E é isso. Abraços aqui. Mais gente se manifestando no primeiro Clube da Fraternidade de 2021. Fernanda de Vila Cosmos. Tem também Maria José Tuller de Niterói. Graça de Mendes. Outra Graça de São Gonçalo. Outra Graça do Meyer, essa conheço, nossa amiga. Todo o povo da CEIP, Casa Espírita de Paquetá, Ilha de Paquetá, sempre irmanados com a programação da Rádio de Janeiro. Laerte, Tereza Cristina também, Tereza Cristina do Flamengo. E Irene Batista, do Recreio dos Bandeirantes. Todos, então, desejando a todos nós da Rádio de Janeiro felicidades, um feliz ano novo, com muita paz, muita prosperidade, e nós também desejando. O conhecimento de si mesmo é importante, é a chave do progresso. Não por acaso, o que foi pedido aqui, uma nova leitura, fala-se de sucesso e de progresso. Então é isso. O que temos que fazer a partir de agora, com as experiências que vivemos em 2020, dar sequência nesse 2021 e de uma forma muito, muito, de muita união, né? Seguir mais um novo tempo que se aproxima e com certeza vamos ter muitas novidades nesse ano. Cláudia Cristina Pereira de Oliveira, do Meyer, também mandando abraços para todos nós aqui. Querido, não termino o programa sem falar de mim. Não termino, não, pode deixar. Cíntia Moraes agradecendo também ao senhor Roberto Vitorino e a todos os funcionários da Rádio Rio de Janeiro. Ela disse que agora vai fazer parte do Clube da Fraternidade. Está se inteirando mais da rádio também. Deixa eu ver quem mais aqui. Irene Batista, já falei. Maria José Tula, Niterói também. Sônia Estevam também. 2343 também, não se identifica, mas manda abraços para todos nós. 1504 também é Rio de Janeiro, manda abraços. Gostaria de solicitar a inclusão do Bionome no Clube da Fraternidade. Você pode fazer o seguinte, você liga depois dessas festividades. 3386-1422 é o telefone e o WhatsApp do Clube da Fraternidade. Fala com o Cristiano Bernardo, tá? É isso, gente. Faltando um minutinho. Muito obrigada. Agradeço desde já. Abraço a todos os funcionários da Rádio Janeiro, a todos vocês ouvintes. Obrigada pela parceria, pela fraternidade, pelo amor que nos dedicaram em 2020. E esse ano é de muito progresso, de muita empatia, de muita força, de muita gratidão, de muita sororidade, de tudo de bom. Feliz ano novo para todo mundo. Obrigada, Jeff, por tudo. Obrigada, Caio. Obrigada. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Clube da Fraternidade, um programa dirigido aos ouvintes e cooperadores da